pessoal manda eu tocar muita coisa, né, na sanfona, muitos ritmos diferentes, sabe? Um amigo meu chegou pra mim e falou assim, ó, toca pra mim um rock na sanfona. Falei, um rock? Ele é um rock. Falei, boa, um rock, mano. Só que eu não sou muito do rock, né? Aí eu falei, um rock? Ele é um rock. Falei, um rock, mano. É, mano, toca um rock. Falei, um rock. Não, nós estava aparecendo duas pessoas com Alzheimer conversando, sabe? Um rock? Um rock. Um rock? Um rock. Mas eu tava ganhando tempo, né? Aí eu lembrei de uma música. Aí eu mandei essa aqui, ó. Tamo rock. Aí ele falou assim, agora toca em forró. Aí eu falei, pô, mano, aí você me fode. Porque essa música, a melodia, eu acho que até fica legal em forró, né? Só não ia dar certo o quê? A dança, né? A dança não ia dar certo. Porque como é que dança forró? É dois pra lá, dois pra cá, não é? E como é que dança rock? É batendo cabeça aqui, ó. Junta essa porra pra você ver, ó. Não dá certo, velho. Apesar que eu acho que eu acabei de imitar a Joelma. Mas aí, ele falou assim, não, mano, esquece esse aí. Toca um rock mais pesado, aquele mais pesadão mesmo. Falei, mais pesado? Um rock mais pesado? Falei, é. Ele, é, toca um rock pesadão. Falei, rock pesadão. Que aí eu parei um pouquinho pra pensar, né? Eu mandei aqui. Rock, né? Pesado. Assustou aí, irmão? Quiser um papel higiênico que eu tenho que tá de boa, né? Aí ele levou esse mesmo susto que você. E ele falou assim, mano, que porra é essa que você fez? Olhei pra ele e falei, trash metal na sanfona, velho. Valeu, galera, sou o Franklin, muito obrigado.